Está em busca de uma conta digital para se livrar da burocracia dos bancos tradicionais? Bom, a UpsiCred pode ser uma opção para você. A UP é a conta digital da Sicred e ela tem algumas facilidades que podem ajudar no seu dia a dia. A oferta essencial é totalmente gratuita e com ela você tem transferências limitadas para contas UP e Sicred e ainda conta com um número de saques por mês. Se você está em busca de transferências ilimitadas junto com o cartão de crédito, a solução ideal é a oferta UP. Mas para aderir a esta conta é preciso pagar uma pequena mensalidade por mês. A boa notícia é que você fica isento dela por 2 meses. Além dos benefícios, a UP conta com outras funcionalidades para o seu dia a dia, como, por exemplo, um organizador financeiro, crédito pré-aprovado, que está sujeito à análise, e saques sem cartão. E para ter a sua conta UpsiCred, basta apenas baixar o app em seu smartphone. Lembre-se também de seguir os passos indicados para saber uma resposta sobre o seu produto. E qualquer dúvida que você tiver, é só perguntar para a gente em uma das nossas redes sociais, porque nós descomplicamos os bancos.